Aleluia. Paz do Senhor para os irmãos. Vamos colocar de pé nesta hora. Vamos fazermos uma oração para darmos início ao nosso culto de ensinamento da palavra de Deus. Queremos louvar a Deus por sua vida que está aqui conosco, veio para adorar, né? Já orou, buscou a presença do Senhor. Nós estamos ali atrás, irmãos, para aqueles que ainda não participaram da Santa Ceia, está sendo servido ali a Santa Ceia para os irmãos. Então você que ainda não participou, né, você que não teve a oportunidade de cear no domingo à noite, no domingo à tarde, no domingo pela manhã, você pode passar ali e participar da Santa Ceia. Vamos agradecer a Deus, vamos orar, vamos agradecer ao Senhor por este dia e por esta noite estarmos na casa do Senhor. Querido Deus, nós te damos graça, mais uma noite, Senhor, nos concedeste de estarmos aqui, Senhor, para aprender a tua palavra no nosso culto de ensinamento, aonde, Senhor, tu tens uma palavra preparada, um pão quentinho do céu, para ser alimentar a nossa alma. Pai, nós queremos, Senhor, que a tua mão possa, Senhor, abençoar, e que cada coração possa estar receptivo nesta noite, para ouvir a tua voz. Pai, usa cada vez mais o nosso pastor com a palavra certa para os nossos corações e para as nossas necessidades. Pai, abençoe a nossa vida em nome de Jesus. Amém e amém. Podem sentar, sente adorando a Deus. Irmão Zé Maria vai estar louvando o Senhor com os hinos da harpa. E logo após o pastor Nilton, né? O pastor Nilton Cone, que vai estar fazendo a leitura da palavra de Deus. Aleluia, glória a Deus. Eu saúdo a todos os irmãos em Cristo com a paz de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Que o nome do Senhor seja louvado. Meus irmãos, estamos alegres, estou feliz, porque estou na casa do meu Pai e estou junto com a família, que nós juntos vamos morar nos céus. Aleluia. Mais uma vez, eu agradeço a Deus por tudo, né? Estou aqui contemplando os nossos irmãos e os meus pastores aqui, ó. Que maravilha. Eu me sinto orgulhoso por isso, viu? Glória. Aleluia. Glorificado é o nome do Senhor. Nós vamos louvar o Senhor com o hino da nossa harpa, né? 75 da nossa harpa. Vamos abrir a nossa boca e vamos louvar o Senhor, né? Glória a Deus. Louvado seja o nome do Senhor. Aleluia! Deitado não cedas, ceder é ficar, melhor e mais nobre será triunfar. Coragem eu tenho, domina teu mar. Deus pode livrar de queda fatal. Em Jesus tens a alma da vitória, minha alma retratando-se calma pelo sangue da cruz. Evita o pecado, procura agradar a Deus, a quem serve, louvor te salvar.
sangue precioso, né, irmãos? Que nos deu o direito de estar nesse lugar adorando a Deus. Ah, que sangue poderoso! Glória a Deus! Vamos louvar o Senhor com o hino 511. Glória a Deus! Aleluia!
Louvado seja o nome do Senhor. Aleluia. Vamos ficar de pé. Vamos estar de pé. Pastor Nilton Cônico está fazendo a leitura. Que alegria, né? Que bom a gente cantar e ver a alegria da igreja adorando a Deus juntos, cantando, sentindo a presença de Deus. Vamos ver a leitura da palavra de Deus. Pastor Nilton Cônico fazendo a leitura. Depois, pastor Osair fazendo a oração. A paz do Senhor, meus irmãos. Vamos ler a carta que escreveu o apóstolo Paulo aos Filipenses, capítulo 3. Filipenses, capítulo 3, versículo 17 a seguir. Glória a Deus. Filipenses 3, 17 a seguir, diz assim: sede também meus imitadores, irmãos, e tende cuidado segundo o exemplo que tendes em nós, pelos que assim andam. Porque muitos há, dos quais muitas vezes vos disse, e agora também digo, chorando, que são inimigos da cruz de Cristo. O fim deles é a perdição, o Deus deles é o ventre, e a glória deles é para a confusão deles mesmos, que só pensam nas coisas terrenas. Mas a nossa cidade está nos céus, donde também esperamos o Salvador, o Senhor Jesus Cristo, o qual transformará o nosso corpo abatido para ser conforme o seu corpo glorioso, segundo o seu eficaz poder de sujeitar também a si todas as coisas. Amém. Glória a Deus. Vamos orar. Você tem um pedido de oração? Levante bem alto a sua mão, você que tem um pedido de oração. Nós vamos continuar orando. Nós estamos já há alguns dias orando pelo presbítero Mão Meneghete, né? Ele está lá em Mafra. E a família disse que de hoje para amanhã é para eles tirar dos aparelhos ali, né, da intubação. Vamos orar para que dê tudo certo, para que ele acorde, para que ele recupere de volta, né, a consciência e não precise outras medidas que precise fazer, tá bom? Tem mais alguém que precisa? Levante bem alto a sua mão, vamos orar. Pastor Osair orando ao Senhor. Deus, Pai, santifica-os na verdade, a tua palavra é a verdade. Paz do Senhor, irmãos. Senhor nosso Deus e Pai, em nome de Jesus, teu Filho, nós estamos aqui essa noite, ó Deus, para te adorar, Senhor, e sermos santificados e edificados pela tua palavra. Te agradecemos, ó Deus Santo, por esta rica oportunidade, e te apresentamos o teu povo, Pai, que está necessitado da oração, da vitória, da cura, do milagre. É o Senhor quem garante a cura, os milagres, as libertações. Ó Deus, nós clamamos a ti nessa hora, que o teu povo seja alcançado neste momento. Aqueles que estão aqui dentro, meu Pai, aqueles que estão ouvindo pela rádio, aqueles que estão, meu Pai, ligados pela internet, que eles sejam alcançados pelo poder da tua palavra, pelo poder do teu evangelho, que vidas sejam edificadas nessa hora. Nós já repreendemos todo esse espírito, ó Deus, de enfermidade, espírito de morte, esta pessoa que entrou aqui doente, esta pessoa que entrou aqui aflita, esta pessoa que entrou aqui sem paz, esta pessoa que me escuta, está sem paz no seu lar, que ela seja alcançada pela tua paz e que o teu nome seja glorificado. Tome essa reunião nas tuas mãos, receba a nossa adoração, usa o teu ungido que vai trazer a tua palavra, Pai, manifesta a tua glória, os teus dons essa noite para a glória e a honra do teu nome, nós te pedimos e te agradecemos, amém. Aleluia. Paz do Senhor, meus irmãos. Paz do Senhor, meus irmãos. Tome assento, por favor. Tem alguém que visita a casa de Deus essa noite, de outra igreja, de outra denominação? Tem alguém que nos visita essa noite? Tem alguém de outra cidade, outra igreja? Dê um sinalzinho com sua mão. Você está visitando. Não tem ninguém? Aqui no púlpito todos são da casa, né? Hoje é mocotó mesmo, né? Hoje é mocotó, né? Hoje é feijão com arroz. Meus irmãos, o pastor Gilmar me pediu, o pastor Adriano,
para fazer uma oferta que tem dois pedidos. A oferta de hoje é para um trabalho social. É para atender dois pedidos. O total do pedido dá R$600. Eu vou começar com 50, se os irmãos puderem me ajudar, para a gente terminar bem rapidinho e já ouvir a palavra de Deus. Tem mais alguns irmãos que podem me ajudar nessa noite? Um irmão pode, uma irmã pode me ajudar com 50 e nós fazemos já os 50, pastor Júnior, já deu 100. Tem mais alguém para nos ajudar? Para nós inteirar os R$600 e ajudar quem está precisando? Dê glória a Deus que você não precisa essa noite. É, dê glória a Deus que você, pastor Zilmar, mais 50, já são 150. Tem mais alguém? Tem mais alguém, meus irmãos? Aqui, a esposa do irmão Lucier, mais 50 são 200. Mas, pode ser mais no Pix, mas claro que pode, até 1 milhão pode, né? 200, já deu 200, tem mais alguém? O irmão Bernardino, mais 50 são 250. Hã? Esposa do irmão Beth, a irmão Moacir Kimmich. É isso aí, isso, Moacir Kimmich. Se quiser também no cartão, coloca o Pix para nós ali. Não tem aqui? Não temos? Isso. Temos a maquininha também, se você... O irmão Saul, mais 50. O irmão Agostinho vem trazendo mais 50. Isso, vamos lá. Isso. Rapidinho, meus irmãos, a gente vai ajudar essas duas pessoas, esses dois casos que nós estamos aí para suprir a necessidade dessa noite, né? Alguém disse que as ofertas, geralmente, 90% das ofertas... Obrigado, irmão Beth, desde já. Irmão, isso. Obrigado, irmão Beth. Deus te abençoe. Isso, irmão... Neco, né? Deus abençoe. Olha só, a irmã Valda aqui, ó. Brincadeira, né? Diz que viúva não tem dinheiro. Brincadeira, né? É? Glória a Deus. Obrigado, minha irmã. Qual é o seu nome? Isabel. Isabel quer dizer princesa, né, irmã Isabel? 100, 200, 300, 400. Hã? 450. Aqui vem um. Deu 500, deu 550. Quem que vai passar régua aí? 600 lá. Mão Geraldo mais 50. Aí está vindo o Mão Geraldo. Já foi bom demais. Hã? Ô, pastor Zimar, isso pode vir mais, abençoou? Brincadeira, pastor Zimar, né? Hã? Obrigado, irmão, obrigado. Obrigado. Tem mais um Pix aqui de 1 milhão, não sei, né? Aqui, né? Pode passar na maquininha, pode passar na maquininha, sim. Ô, irmão, por favor, os irmãos recepcionistas, avisa lá. Ô, irmão, trazer uma maquininha, por favor. Isso, lá já foi buscar. Meus irmãos, levanta a tua mão e agradeça ao Senhor. Diga glória a Deus, essa igreja é abençoada. Agora nós vamos passar salvo, né? Quem vai cantar é a irmã Ruth? É Ruth? Irmã Ruth, vamos louvar o nome do Senhor, irmã Ruth. Onde está a senhora? Aqui está a irmã Ruth que vai louvar a Deus. Enquanto ela vai louvar a Deus, você vai colocar o melhor que você tem nessa salva. E ainda vai sobrar um pouquinho para a casa de Deus essa noite, para a glória do nome do Senhor. Deus abençoe a todos. Aqui está o pastor Adriano. Glória a Deus. Cumprimento a igreja com a paz do Senhor. Amém? Enquanto eu vou louvando, você vai ofertando ao Senhor o seu melhor. Porque a presença do Senhor é real neste lugar. Aleluia. A Ele a honra, a glória e o louvor para todo sempre. Porque Ele é digno, Ele está sentado em um alto e sublime trono. E a sua igreja manda glória para o alto, dizendo que Ele é santo. E Ele é digno de receber toda honra, toda glória para todos sempre. Aleluia. Eu fiquei observando porque é que Davi foi um homem segundo o coração de Deus. E depois de algum tempo analisando, eu cheguei à conclusão de como isso aconteceu. Analisando suas qualidades, seu jeito humilde e simplicidade, eu descobri porque Deus fez essa observação. Achei Davi homem segundo o meu coração. Oh glória! Eu não achei Davi comemorando ao se destacar entre seus irmãos, não. Eu não achei Davi comemorando quando foi honrado recebendo unção. Eu não achei Davi comemorando quando ele matou o urso e o leão. Eu não achei Davi comemorando quando ele jogou o gigante no chão. Mas eu vi Davi comemorando
saltando e dançando ali como ninguém. Oh glória! Quando trouxe a arca da aliança de volta com ele pra Jerusalém. Quer reinar, traz a presença de Deus. Prosperar, traz a presença de Deus. Quer ser ungido, reconhecido, traga a arca da aliança, meu irmão, contigo. Quer cantar, traz a presença de Deus. Quer pregar, traz a presença de Deus. Quer impactar, quer influenciar. Deixa a presença de Deus, irmão, te dominar. É a presença, glória, é a presença. É a presença de Deus que ordena a bênção. É a presença, é a presença. É a presença de Deus que faz a diferença. Glória, é a presença. É a presença, presença, presença de Deus que ordena a bênção. É a presença, é a presença. É a presença de Deus que faz toda a diferença. Oh glória, a presença de Deus é real nessa noite em nosso meio. Então comemore, celebre, porque aonde a presença de Deus está, fartura de alegria. Eu não achei Davi comemorando ao se destacar entre os seus irmãos, não. Eu não achei Davi comemorando quando foi honrado recebendo unção. Eu não achei Davi comemorando quando ele matou um urso, um leão, não. Eu não achei Davi comemorando quando ele jogou um gigante no chão, mas eu vi Davi comemorando, saltando e dançando ali como ninguém, quando ele trouxe a arca da aliança de volta com ele pra Jerusalém. Quer reinar, traz a presença de Deus, traz a presença de Deus. Quer ser ungido, reconhecido, traga a arca da aliança, igreja, contigo. Quer cantar, traz a presença de Deus. Traz a presença de Deus. Quer impactar, quer influenciar. Deixa a presença de Deus, igreja, te dominar. É a presença, é a presença. É a presença de Deus que ordena a bênção. É a presença, é a presença. É a presença de Deus que faz toda a diferença. Não é o carro, não é a empresa, não é o salário, não é nada disso. De Deus que dá graça onde você passa. É a presença de Deus que abre caminhos. É a presença de Deus que faz com que você se sobressaia onde você chega. Então celebre a presença de Deus na tua vida, porque mesmo que tu perca tudo, a presença do Senhor é suficiente. Oh glória. É a presença de Deus. É a presença. É a presença de Deus que faz toda a diferença. A presença de Deus é glória. Oh, aleluia. Você pode adorar a Deus aqui nesta noite. A presença do Senhor está na casa. Você sente a presença de Deus aí? Então adore, exalte, glorifique, né? Nosso pastor já vai estar ministrando a palavra de Deus para nós. Mas nós queremos dar os avisos, lembrando os irmãos que amanhã pela manhã nós temos oração aqui na igreja a partir das 6 horas da manhã. Também temos à tarde, a partir das 2:30 da tarde, o círculo de oração feminino. Todas as irmãs estão convidadas, né, para estar aqui orando, adorando a Deus, fazendo aí a parte com as irmãs, o círculo de oração, até as 16:30. E aí nós entramos com a tarde da bênção, tarde da vitória. Das 16:30 até as 18:00, nós vamos estar na tarde da bênção e tarde da vitória. Amanhã à noite tem um trabalho com os adolescentes aqui na igreja, que é o Arena Teen, né? Que vai ser para pais e filhos. Começa às 20:00 da noite, né? Para todo o campo, né? Os conectados, o presbítero irmão Alexandre e o presbítero irmão Jefferson, que estão na coordenadoria do campo dos nossos conectados, nossos adolescentes, vão estar promovendo aqui essa palestra, esse trabalho para pais e filhos com os nossos adolescentes a partir das 20:00 aqui na igreja amanhã à noite. Também quinta-feira
nosso culto da vitória, noite da vitória, a partir das 19h30, aqui na igreja também, você não pode ficar de fora. Vamos estar aí juntos, adorando a Deus, né? Sábado, manhã com Deus, sábado à noite, culto de louvor e adoração, domingo de manhã, escola dominical, domingo à tarde e à noite, o nosso culto da família. Lembrando os irmãos que semana que vem, no dia 13, 14 e 15, nós estamos com a primeira oficina de discipulados aqui em Camboriú. Vai estar a equipe ali de, os irmãos ali de Joinville, né, o pastor Joari, que é o coordenador do discipulado para o Brasil, e ele vai estar conosco na sexta noite, que é para pastores e líderes, sábado à tarde e sábado à noite, que é para toda a igreja, os irmãos, né, que desejarem entender e praticar um pouco mais a questão do discipulado nas casas, discipulado para jovem, adolescente e assim por diante. É apenas R$ 10 a inscrição, que é o material. Então você pode procurar os irmãos, o Lucas está ali embaixo, né? O Lucas tem ainda a inscrição, Lucas? Tem inscrição, também tenho aqui, está o fugiu, ó. O Robson, o presbítero Mão Robson, que está a coordenação dos jovens, também o Alexandre, assim estão correndo o campo. Amém, queridos? Vamos ficar de pé, são esses os avisos. Também os casais, a coordenação dos casais do campo, presbítero Mão Elezé, não sei se está aqui, presbítero Mão Elezé, ele está promovendo também a palestra para noivo, né? Curso de noivo, que vai ser no dia 26, final de semana, última semana do mês. Ele vai estar fazendo aí a palestra quinta, sexta e sábado para noivos do campo aqui de Camboriú. Os irmãos que têm filhos que estão noivos ou os noivos que estiverem por aqui, né, devem nos procurar o presbítero Maelezé para estarem participando aí da palestra para noivos, curso de noivo, antes de dizer o sim, né? Vai ser bênção em nome de Jesus. Vamos orar, vamos passar o nosso pastor, vamos orar ao Senhor nesta hora, nesse momento, vamos orar, convidar alguém aqui, o presbítero irmão Jessé, chega aqui, vai estar orando ao Senhor, o pastor vai estar ministrando a palavra de Deus. Cumprimento a igreja com a paz do Senhor. Vamos orar então. Senhor nosso Deus, estamos na tua presença mais uma noite, Pai, para ouvir a tua voz, para falar conosco, Pai, através da tua palavra. Usa o teu filho mais uma vez, Pai, que venha ministrar os nossos corações e que possamos sair daqui transformado, mudado, Pai. Porque a tua palavra, Senhor, ela vem para nos moldar. E é assim que aceitamos a tua palavra, Pai. Amém. A paz do Senhor a todos. A paz do Senhor a todos. Que bom que ele estará sentado. Queremos louvar a Deus pela vida de todos os nossos irmãos que estão aí na presença do Senhor neste culto de louvor e de adoração a Deus, né? Louvamos a Deus por esse momento maravilhoso. Já podemos botar ali, irmãos, no Data Show, o tema desta noite. E foi cantado um hino bem identificado, né? A arca como presença de Deus, transportando a arca da aliança. Aleluia, louvado seja o nome do Senhor Jesus. Nós pedimos estamos assim um pouco lá no pavilhão, já transportamos direto do iPad, mas ali nós temos que mandar por e-mail para depois botar aqui. Então, às vezes dá algum probleminha. Mas, se Deus quiser, vamos se acertando daqui a pouco. Eu estava dizendo para o pastor Adriano, daqui a pouco aqui do celular ou do iPad, nós já botamos o hino ali, já mudamos, já precisa. Fica bem mais prático, não é verdade? Bem mais prático. Bem, vamos abrir a Bíblia em 1 Crônica, capítulo 13. Vamos ler a partir do versículo 1 a 12. 1 Crônica, capítulo 13, versículo 1. Os irmãos, não estranhem ali, que ali tem uma identidade ali, que foi, a gente meditou nesse texto, 12 de 8 de 2011, lá em Beltrão, e eu, às vezes eu anoto o local, então não se preocupe com aquilo ali não, né? É que a gente bota o nome e é onde, quando a gente começa. Muito bem.
Vamos ler o texto, diz assim: e Davi tomou conselho com... Já acharam? Amém? E Davi tomou conselho com os capitães de milhares e das centenas e com todos os líderes. E disse Davi a toda a congregação de Israel: se bem vos parecer, e se isto vem do Senhor nosso Deus, enviemos depressa mensageiro a todos os nossos outros irmãos em todas as terras de Israel, e aos sacerdotes e aos levitas nas suas cidades e nos seus arrebaldes, para que se reúnam conosco e tornemos-nos a trazer para nós a arca do nosso Deus, porque não a buscamos nos dias de Saul. Então disse toda a congregação que se fizesse isso, que se fizesse assim, porque este negócio pareceu reto aos olhos de todo o povo. Convocou, pois, Davi a todo o Israel, desde Sior, do Egito, até chegar a Mate, para trazer a arca de Deus de Kiriat-Jearim. E então Davi, com todos os Israel, subiu a Baala, a Kiriat-Jearim, que está em Judá, para fazer subir dali a arca de Deus, o Senhor que habita entre os querubins, sobre o qual é invocado o seu nome, e levar a arca de Deus da casa de Abinadab sobre um carro novo. E Uzá e Aió guiava o carro, e Davi e todo Israel alegraram-se perante Deus com todas as suas forças, com cântico, com harpas, com saltérios, com tamborins, com címbalos e com trombeta. E chegaram à eira de Quidom. E estendeu Uzá sua mão para segurar a arca, porque os bois tropeçaram. Então se acendeu a ira do Senhor contra Uzá, e o feriu por ter estendido a sua mão à arca, e o morreu ali perante Deus. Versículo 11: e Davi se encheu de tristeza, porque o Senhor havia aberto brecha em Uzá, pelo que chamou aquele lugar Pérez Uzá até o dia de hoje. E aquele dia temeu Davi a Deus, dizendo: como trarei a mim a arca de Deus? Amém? Amém? Amém, meus irmãos? Eu, quando estava meditando, voltei a meditar nesse texto, nessa semana, alguns pontos, companheiros, me deu algumas tristezas. Esse ponto aqui, quando esse versículo, pastor Silas, pastores: e aquele dia temeu Davi a Deus, dizendo: como trarei a minha arca de Deus? Nós vamos observar, irmãos, nós vamos caminhar um pouco aqui, alguns pontos que nós observamos, e nós vamos observar alguns pontos importantes nesse texto. Nós observamos, eu observei ali, está em vamos, Dadi, você passa um pouco para mim, para frente lá, quem está lá? Diz o texto assim: e a arca fora capturada pelos filisteus e retida em seu poder por 7 meses. E em seguida ela foi devolvida a Israel, mantida em Kiriat-Jearim, a cerca de 16 quilômetros de Jerusalém, no decurso de todos os reinados de Saul. A arca foi negligenciada e permaneceu na obscuridade durante todo o reinado de Davi. Durante todo o reinado de Saul. Nós observamos aí que o reino de Israel, sem a arca, como pôde ser conduzido? Realmente, Saul, ele reinou fora da vontade de Deus. Só no início ele teve algum aval de Deus no seu ministério. Porém, em todo o seu reinado, ele reinou fora da vontade de Deus, fazendo o que não devia, tomando decisões precipitadas. Nós não vamos entrar por esses
pormenores, tomando decisões precipitadas, fazendo o que não devia e reinando pela sua sabedoria, pelo seu intelecto e também porque era rei de Israel. E nós observamos que a arca tinha sido capturada e ele não se preocupou e não se importou em buscar a arca do Senhor de volta. É um dos pontos importantes que nós precisamos observar. Quantas vezes até alguns líderes estão na frente de alguns trabalhos, longe e distante de Deus. Às vezes até estão na frente de um trabalho pelo seu intelecto, pela sua capacidade intelectual, mas longe e distante de Deus. Não é verdade? E a palavra é falada, é como se fosse uma oratória, como se fosse uma coisa decorada, fora e distante dos princípios divinos. Assim aconteceu no reinado de Israel, através da gestão de Saul. E como é perigoso, a situação do povo era uma situação caótica. O povo estava distante de Deus. Nesse interino, Deus já tinha ungido Davi. Davi estava na espera. Ele foi ungido, mas esperou a hora de Deus. É importante, irmãos, nós pensarmos nisso aí. Esperar a hora de Deus. Não devemos querer se atropelar de um lado para o outro, mas vamos esperar a hora de Deus, porque Deus tem a hora para cada um de nós. Tem algumas pessoas que querem crescer rapidamente. Não espero a hora de Deus. E daqui a pouco não sabem lidar com a situação ou com as responsabilidades que vêm sobre ele, porque quer atropelar. Tem alguns, nós temos experiência no nosso dia a dia, nessa caminhada espiritual, de algumas pessoas que assumem um trabalho de grande envergadura e não dão jeito. Por quê? Porque não passaram pelo caminho da aprendizagem. Não passaram pelo caminho da humilhação, não começaram a crescer gradativamente, e quando assumem alguma coisa, eles assumem já querendo atropelar os outros. Foi o que aconteceu com Saul, já assume querendo atropelar os outros, pisar na cabeça de alguém, machucar alguém, e com Deus não é assim, não é verdade? Quem assume o lugar para exercer, assume, meus amados, para o serviço, para servir. Eima, dura na magaça. E o texto diz que agora Davi sente o desejo de trazer a arca de Deus para perto. Quanto tempo ele observou a arca de Deus fora, mas estava fora do reinado. Mas agora, quando ele assume o reinado, ele sente a necessidade de trazer a arca de Deus para perto. Ele sente a necessidade de trazer a presença de Deus para perto. É importante, meus irmãos. Ele assume, ele consulta os sacerdotes. Ele consulta os levitas. Ele consulta os anciãos. Ele toma a posição certa. Aleluia. Maramanda Gavassere. Ele toma a posição certa, porque ele está com esse desejo, desde que começou a observar a arca de Deus distante. Nós precisamos trazer a arca de Deus para perto. Em outras palavras, nós precisamos da presença de Deus na nossa vida. A presença de Deus precisa estar perto de nós. E ele assume, observamos aqui, eu botei ali na introdução, está ali, dá de mudar um pouquinho para frente ali, eles não estão mudando lá. Neste tempo Israel tinha dois reis, eu botei aqui, Saul e Davi. Davi era rei escolhido por Deus, ungido por Samuel, mas ainda não havia assumido o trono. Saul, embora estivesse no trono, tinha sido rejeitado por Deus. Estava no trono, mas já tinha sido rejeitado. Eima, oro a maséria. Oh, glória. Aleluia.
Deus disse para Samuel: até quando terás dó de Davi, havendo eu rejeitado? Ou seja, até quando terás dó de Saul, havendo eu rejeitado? Por que tu és relutante? Iba, Surinamanda. Meus irmãos, Davi tinha temor de Deus. Davi conhecia a hierarquia espiritual. Ele teve oportunidade várias vezes para matar Saul, para exterminar com Saul, mas ele teve o quê? O temor de Deus. Deixa que Deus trata, e quando Deus trata, Deus eleva na hora certa. Ei, araxarabagaçanga. Imandu idegamanda yassé. E meus irmãos, ouçam o que eu quero lhe dizer. Samuel, aquele profeta cauteloso, cuidadoso, temente a Deus, também se preocupava até com Saul, e tinha até medo de Saul, que era um homem rude. Tinha até medo de Saul, que era um homem rude, mas Deus chega perto de Samuel e diz: até quando tu tens dó de Saul? Esse homem teve oportunidade. Esse homem está reinando quase 40 anos. Esse homem teve oportunidade, eu dei oportunidade para esse homem se arrepender, para esse homem voltar atrás, mas todas toda a direção, todo o reinado dele é um reinado contrário à minha vontade. Ele só faz as coisas contra a minha vontade. Até quando? E Deus disse para Samuel: eu já escolhi o rei, tu sabe. Davi tinha o coração de Deus, diz o texto. Tendo tirado a este, levantou-lhe o rei Davi, do qual também, dando testemunho, disse: achei Davi, filho de Jessé, homem segundo o meu coração, que fará toda, meu Deus. Miramanda, Gavassere. Aleluia. Meus irmãos, Saul não tinha um coração como o de Davi. É importante dizer que, como homens, costumamos olhar para a aparência. Eirama, Sorama. Aleluia. Ah, diz a Bíblia, a história diz. E a Bíblia diz que da cintura para cima não tinha homem mais alto e mais bonito que Saul. Bem, é o que às vezes acontece, né? Pessoas querem se promover, roupas, mais melhores roupas da marca. Não sou contra quem pode comprar, mas não para aparecer. Os melhores sapatos, as melhores, enfim, querem aparecer. É verdade? Não é verdade? Eba, sore de gamassere. Sabe, irmãos, eu comecei a ler só os textos sagrados, observar alguns pontos que nós vamos observar, e chorei muito nesses dias, nesse texto. Iba, sarakashandarabaga. Deus falou muito comigo nesses dias. Aleluia. Diz o texto que Deus olhou para o coração de Davi. Enquanto eu meditava nesse texto, eu lembrava de Davi lá no campo, quando já até escolhido, tocando a sua harpa, dotado da essência de Deus na sua vida, cuidando das ovelhas. E lá naquele campo Deus escolheu. Interessante, Deus escolhe no campo. Escolhe debaixo de um caminhão, como eu, né? Aleluia. Aleluia. Ira Amanda. Quantas vezes, irmãos, eu embaixo de um caminhão, de uma carreta, se arrastando,
às vezes com uma pistola de tinta, às vezes com uma mangueira pesada, jateando. Ei, glória. É. Estava agachando, Arabagá. Aleluia, Deus faz isso. Em 1 Coríntios, capítulo 13, assim, observamos que Davi está assumindo o reinado e quis trazer a presença de Deus para a cidade. A Arca da Aliança. A arca neste tempo era a presença manifestada de Deus em meio ao seu povo. Davi queria mesmo que a presença de Deus estivesse presente. Aleluia. Irmãos, ouça uma coisa que eu quero frisar para vocês nesta noite. Nós precisamos almejar a presença de Deus. Não é ser crente. Não é ser religioso. É ter a presença de Deus. É almejar a graça de Deus. É sentir necessidade de ter a presença de Deus na sua vida. Não é ser crente, religioso. Tampouco, pastor Luciano, pastor, não é estudar. Não é estudar direto a Bíblia. É pegar a Bíblia, começar a ler ela e sentir a presença dele. Chorar na presença dele. Isso que é importante. Ama, Surinamanda, Gavassa. Versículo de 1 a 7, Davi queria o avivamento. E para isso começou a desenvolver a unidade no meio do povo. Ele queria um avivamento. E começou a desenvolver uma unidade. Eu vou trazer a arca. Eu vou unir o povo. Eu vou atrás dos sacerdotes, eu vou atrás dos levitas, porque eu quero unir o povo, porque eu quero a presença de Deus, mas não só na minha vida, no meio do povo eu quero a arca, porque a arca vai me abençoar e vai abençoar o povo. Era isso que precisava. A arca vai me abençoar e vai abençoar o povo. Tinha um coração correto, observe esse texto que eu vou frisar. Tinha um coração correto, tinha uma motivação correta, louvou a Deus por trazer a arca e colocar num carro novo. Louvou, salpondeou de um lado para o outro. Mas interessante, irmãos, olhe para mim um pouquinho. Pastores que estão na minha retaguarda, era novato, era novato. Mirá, Marcelo, aleluia, queria fazer por seu impulso. Nem tudo que nós fizemos pode agradar a Deus, irmão. Aleluia. Cola xaramagacé. Iria mandar gavacé. Aleluia. Nunca se perde por demorar na decisão. Ará xoramagacé. Aleluia. Com relutância, com cuidado, com temor, ainda muitas vezes tomemos decisões erradas. E muitas vezes para o bem da obra e para o bem do Evangelho. Entender agora? Para o bem da obra e para o bem do Evangelho. Mas Deus não muda a sua glória. Deus não altera a sua palavra. Deus não altera os seus princípios. A palavra de Deus não pode ser adulterada. Não é esse negócio de oba-oba, toma lá e dá cá. Não é esse negócio. Deus tem princípio. Deus tem ordem.
Aramandara séria. Oh Deus, tu arama séria. Aleluia. A palavra de Deus nos informa que Davi e todo Israel se alegravam perante o Senhor. Nós acabamos de ler. Saltava, era música. Os instrumentos e tudo eram música. E era uma motivação só. O povo estava todo motivado. Mas nós observamos aqui. Está ali, que algo não previsto aconteceu. Está ali no texto, algo não previsto aconteceu. Tudo era bonito, mas algo não previsto aconteceu. Os bois tropeçaram. Miramanda. Aleluia. Pai, capaçada. Ô, glória. Os bois tropeçaram. Aleluia. Uzá, na ânsia de segurar a arca prestes a cair, foi fulminado na presença de Deus. Meu Deus. Ô, glória. Sabe, companheiros, eu parei. Eu comecei a meditar, Deus. A ação de Uzá não foi uma ação errada. A carroça vai cair, eu tenho que segurar. Eu tenho que segurar. Eu sou responsável. Queridos, se Deus não segurar, não é o homem que segura. Se Deus não estiver no comando, não é o homem que sobressai. Aleluia! Xarabaga séria. Ali não é uma profissão, pastores. Ali não era uma coisa humana. Ali estava envolvendo a presença de Deus. E a presença de Deus exige santidade, exige reverência, exige cuidado, exige temor, exige cautela. Maramanda e adaga séria. E diz que ele foi fulminado. Aí eu botei ela em cima. Isso também pode acontecer conosco. Está ali, ó. Quando embora nossos corações estejam corretos, nossas motivações sincera e verdadeira, não estivermos agindo de acordo com a vontade de Deus, está tudo falido. Olha, nós vamos observar, não vai dar de eu acabar esse assunto hoje, mas nós vamos observar porque nós temos a bússola. Deus não exige, Deus não aceita inovação, Deus não aceita, Deus não aceita. Eu sempre tenho dito, Deus unge o homem, o projeto de Deus está aqui. Ah, pastor, eu tenho esse plano, eu tenho aquele plano, isso é coisa de homem, está afastando. Deus tem o seu projeto, Deus unge sim homem, homens e mulheres Deus unge, porém o projeto dele está aqui. Miraga, Marcelo. Está aqui o projeto de Deus, ó. A bússola é aqui. O mapa que nos conduz para a eternidade está aqui, ó.
Não é G12, não é isso, aquilo ali, não. É Deus que projeta. A sua palavra não precisa se completar. Todos aqueles que quiseram aumentar ou diminuir, caíram no buraco. Aleluia. Então, meus irmãos, embora nossos corações estejam corretos, nossas motivações sinceras e verdadeiras, se não estivermos agindo de acordo com a vontade de Deus, Jesus, pelo Espírito Santo, não nos abençoa, botei aqui. Quando as ordens de Deus são o quê? São o quê? Está ali. Quando as ordens de Deus são violadas. Vamos para o segundo ponto aqui. Embora Davi tivesse o coração correto, a motivação certa com o povo em unidade, não pôde prever que os bois tropeçavam. Entendeu, pastor? Não tinha ninguém contra. Estava todo mundo de mão dada. Alguém uma vez disse para mim assim: a minha igreja, não vou dizer quem, não precisa nem, porque ela caminha sozinha. Tem boas bandas, tem bons corais, finados, tem uma acústica boa, bons instrumentos, bons microfones, tem tudo. Então caminha, é o que muitos podem pensar assim. Mas Deus, essa aqui é a menina dos olhos de Deus. Aleluia. Aí eu coloquei aqui: esses bois representam os líderes do Novo Testamento. Oh, glória. O que é isso, pastor? Tem muitos líderes que querem só inovações. Esses bois representam os líderes. Muitos líderes estão tropeçando nos dias de hoje. Não somos donos de nada, irmãos. Dependemos inteiramente do Senhor. Agora precisamos cuidar para não adulterar a palavra. Quando se fala adultério, pensa que é só coisa de homem com mulher. Aleluia. Aleluia. Churadabaga, sandarabaga. Aleluia. Inventar. Observe que aqueles bois estavam carregando o quê, pastor? Algo pesado. Não era o peso da arca, mas era o peso da responsabilidade. Não era o peso da arca, mas era o peso, meus amados, do temor. Não era o peso da arca, como alguém pode pensar, mas era o peso da presença do Senhor, que não pode ser levado na mão de qualquer um, nem ser conduzido por qualquer um. Aleluia. Nem sendo conduzido por qualquer um. Era o peso da presença do Senhor. Por isso que nós, pastores, nós cristãos, precisamos chorar e gemer nos pés do Senhor, tendo o temor, o princípio do temor. E nós observamos o peso, ele estava carregando algo muito pesado, que ele estava levando a arca, que era a presença de Deus. Isto acontece conosco quando
vocês, e quando nós mudamos os princípios, eu botei aqui, religioso, querendo fazer algo novo, mudando os marcos. Mudando os marcos. Adulterando a palavra. Inovando, colocando inovação. Colocando inovações, colocando outras bases, está ali, para as quais não determinada, nem designada por Deus, está ali. Oh, glória. Colocando outras bases. Aleluia. Meus irmãos, olhe para mim. Eu nunca fui radical. Não. Mas princípio divino está aqui. Não se adultere. Irabagachana. Marcos não se muda. Kama sorada gavasere. Aleluia. Observe aqui, quando Uzá morreu, escute, quando Uzá morreu, o povo viu que algo estava errado. Mas pastor, precisou Uzá morrer. É isso que me feriu também na meditação. Por que precisou Uzá morrer? Um cara, um companheiro bom, fazendo a coisa certa, mas o comando estava errado, o carro estava errado. Deus não quer carro de boi, não quer carro novo. Deus quer que nós levamos a arca e a sua presença no nosso ombro, nas nossas costas. Estava errado. E precisou quantas vezes nós temos prejuízo, porque tomamos decisões precipitadas. Quantas vezes você pai tem prejuízo, você mãe tem prejuízo em casa, por tomar decisões precipitadas, e aí vai para os pés do Senhor lamentando, chorando. Seja mais cauteloso, seja mais vigilante, quando tomar a posição de alguma coisa, vê se é a vontade de Deus, vê se está dentro dos preceitos divinos. Não importa ser líder, ser pai de família, ser mãe de família, não importa ser empresário, o importante é ter cautela e ver se Deus está no negócio. Irmãos, às vezes pode a equipe toda aqui estiver junto comigo, às vezes pode a igreja toda estiver junto comigo, mas se Deus não está no negócio, eu tenho que cuidar. O povo também batia a palma para Herodes. Isso fala como Deus, mas foi comida de bicho. Hã? Para a caxandarabagá. E aconteceu tudo isso aqui, porque o líder era novato. Tinha, Deus tinha. Tinha o coração de Deus, tinha. Mas Deus começou no início do ministério já dar lição para ele. Aleluia. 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 Então, quando Uzá morreu, o povo viu que algo estava errado. Havia uma grande falha. Às vezes só observamos, eu botei aqui, depois que sofremos a repreensão, depois que sofremos a perda, depois que sofremos o prejuízo, é que nós vamos parar para perguntar para Deus.
Alguns até dizem assim, não, mas eu sou dono de mim, da minha cabeça. Pastor não tem nada a ver com isso, minha esposa não tem nada a ver com isso, meu esposo não tem nada a ver com isso. E aí começa a sofrer, não é verdade? Porque não para. Diante disso, Davi fez duas coisas. Primeiro, o que é que ele fez? Davi fez uma oração. O que é que Davi disse? Vamos buscar a orientação de Deus antes do mal. Ele fez oração. Como poderei, ele disse assim, trazer a minha arca de Deus? Agora eu paro. Como poderei trazer a mim a arca de Deus? Leia o capítulo 15, o versículo 1 só. Depois nós não vamos, não vai dar tempo de nós concluir. Vamos concluir em outro dia, né? Vamos ler o capítulo 15, versículo 1. Quem pode ler para mim? É isso, nós vamos passar depois. Ele fez casa para ti e para Deus. Tá bom lá. Preparou um lugar para a arca. Vamos depois. Sim. Como poderei trazer a minha arca de Deus? Em outras palavras de Davi, o que desejei fazer eu não sei fazer. Entenderam agora? O que desejei fazer eu não sei fazer. Agora eu entendi que eu sou um menino. Agora eu entendi que eu preciso buscar a orientação de Deus. Agora eu entendi que ser rei não é fácil. Agora eu entendi que trazer a presença do Senhor também não é de graça, não é barato. Não é fazer um carro novo, chega tudo mais fácil. Agora eu entendi que não é assim. Aí ele entendeu que a arca de Deus era trazida no ombro pelos levitas. Hã? Como posso ter sucesso como homem de Deus, homem de negócio, como marido, como esposo, como filho? Como posso ter sucesso? Como você pode ter sucesso? Como nós podemos ter sucesso no nosso dia a dia? Buscando a orientação do Senhor. Se desbruçando diante da palavra. Pedindo orientação do Espírito Santo. Aí eu e você podemos ter sucesso. Não seja mais vale. É mais importante você ser mais relutante, mais longânimo, para tomar decisão do que ser precipitado e tomar antes do tempo. Viu? Você diz assim, ore porque Deus vai dizer. Algumas coisas, pastores, da nossa vida, no lar, na casa, no nosso ministério, na igreja, enfim, algumas coisas nós tomamos decisão. Mas algumas coisas é Deus que toma por nós. É Deus que toma por nós. E quando Deus toma por nós, dá tudo certo. Todas as vezes que nós tomamos algumas decisões, em qualquer área da nossa vida, nós podemos errar. Mas quando Deus toma decisão por nós, a coisa é certa. A vitória é certa, a bênção é certa. É isso que precisa na nossa vida. Começou a examinar as escrituras. Quando se voltou para a palavra, Deus lhe revela 5 pontos. Só que nós vamos parar por aqui. Amém? Primeiro ponto, primeira coisa, ele havia violado a ordem de Deus. Então disse Davi, ninguém pode, diga comigo, então disse Davi. Ninguém pode levar a arca de Deus, senão os levitas. Porque o Senhor os elegeu para levarem a arca de Deus
e o servirem para sempre. Ah. Aleluia! Aleluia! Ah. Agora ele entendeu. Não precisava haver prejuízo. É? Davi achou que fez tudo correto, mas não tinha observado esses pormenores. Neste dia, nesta noite, Deus está falando conosco. Está difícil da presença do Senhor? Tem alguma coisa emaranhado? Vamos ficar em pé, depois nós vamos continuar. Aleluia. Aí eu coloquei ali uma carroça nova, decorada. Ele preparou uma carroça bonita. Quem sabe era até uma charrete. Quem sabe era até um carro de mola, que era da época, né? Hã? Quem sabe uma carroça nova, decorada. Porém, ninguém podia levar a arca de Deus, a não ser os levitas. Deus, ali é a segunda parte, vocês estão vendo? Vão ler comigo? Deus não pode ser levado numa carroça, mas nos ombros do seu povo. Esta carroça tem a ver com a tradição dos homens. No ombro, a presença de Deus é no ombro. A responsabilidade é grande. Eu quero orar nesta noite, por você, por mim. Quem deseja vir aqui à frente, vem agora. Que quer realmente a presença do Senhor com mais precisão na sua vida, saia do seu lugar e venha rápido. Nós não vamos demorar. Até 9:30 nós queremos encerrar. Antes das 9:30. Aleluia. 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 Eu sei, irmãos, que Deus, esta palavra, está vindo ao encontro. Deus está falando que nós não devemos tomar decisões precipitadas. Deus está dizendo que nós também não devemos inovar. Não precisa inovações. Não. Não precisa inovações. Vemos em dias que existe mais rock e barulho do que palavra, do que adoração profunda. Não precisa. Deus não muda, irmão. Ah, pastor, está diferente. Está diferente. Mas Deus não muda. Os marcos divinos não se mudam. Custa o que custar. Aleluia. Louvado seja o nome do Senhor. Nós vamos orar neste momento. Aleluia, vamos convidar alguém aqui para orar, amém. Pastor Eliel Uli, vem aqui orar, pastor Eliel. Aleluia. Vamos orar por todos vocês que vieram aqui à frente. Onde é que tem o microfone para ele ali? Aleluia. Deus e Pai, em nome do Senhor Jesus, apresentamos a Ti nossas vidas, nossos corações, nossos sentimentos, nossas vontades. Colocamos diante de Ti todos os nossos desejos, planos, sonhos, realizações, conquistas a serem feitas. E pedimos a Tua aprovação e a Tua direção para todos nós. Não permita que nosso coração precipitado adiante-se da Tua vontade, mas que a Tua vontade vá na frente. Senhor, assuma o controle da nossa vida, até daqueles pontos que nós não negociamos e não abrimos mão. Mas que nessa hora, nessa palavra tão importante, possamos entregar tudo nas Tuas mãos. A nossa vida está em Tuas mãos. A Tua vontade é sempre melhor que a nossa. Mesmo que nós teimosos relutamos a isso, mas que nesta noite o nosso ego se quebre diante da palavra, que é um martelo que esmiuça a pedra do nosso ego, nosso orgulho. Pai, em nome do Senhor Jesus, eu coloco tudo em Tuas mãos
e te agradeço pela tua vontade, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Aleluia. Usa-me, usa-me, Senhor. Se a minha voz te serve, usa-me. Usa-me, usa-me, Senhor. Se te serve a minha vida, eis-me aqui. Minha voz não é só minha, ela é tua, Senhor. Eu a usarei em tua casa, em teu louvor. Use minha voz e eu ensinarei. Adore ao Senhor. Amém. As nações te adorar. Use minha boca e falarei de ti por onde eu andar. E usa-me, usa-me, Senhor. Se a minha voz te serve, usa-me. E usa-me, usa-me, Senhor. Se te serve a minha vida, eis-me aqui. Aleluia. Nós vamos orar. O irmão Benjamin, nós fazer cirurgia na quinta-feira, ele saiu, vamos orar por ele. Chega até aqui, irmão Benjamin. Nós vamos orar por ele. Aqui, amanhã à noite, quarta-feira, também, às 20 horas, né? Às 20 horas, encontro dos casais, Grupo Aliança, né? Ali na sala da UFADS, né? Ali na sala da UFADS, né? Certo? Amanhã, às 20 horas. 20 horas, encontro com o Grupo Aliança. Vamos orar pelo irmão Benjamin, ele estará fazendo cirurgia da perna amanhã, quarta-feira, quinta-feira. Vamos orar por ele, alguns irmãos disso ali. Ah, é? Vamos apresentar então. Vamos lá orar junto. Tem alguns que podem ir lá junto orar e até se tiver óleo aqui para ungilo, né? O Laudivico também, que não está bem, ele estava hoje de manhã orando, né? Estava sangrando também. Está com suspeito de Covid, mas também estava. Vamos orar, irmãos. Oração também pela irmã Valquíria. Leva óleo lá para eles também. Estende a mão para cá, meus irmãos. Irmão Benjamin vai passar por uma cirurgia. E nós vamos orar para que Deus lhe dê graça, saúde. É uma pessoa muito servidor, dinâmico no nosso meio. Deus vai dar graça, vai restaurar, vai dar saúde. Deus conta com ele e a mão do Senhor está estendida, não é verdade? Oramos, meu Pai, nós queremos orar pelos teus filhos. Pedir a tua graça sobre a vida deles, Senhor. Estende as tuas mãos, Senhor, nesta cirurgia. Cuida e guarda o teu filho, Senhor. Traz a tua proteção e essa cirurgia tenha sucesso, Senhor. Usa a mão dos médicos, meu Pai. Tanto tempo ele está esperando, muitos momentos deu percalço, não deu certo. E agora, Senhor, ele está indo lá na quinta-feira para fazer a cirurgia. Você com ele dirige também, Senhor. Ó Deus, ordena a bênção sobre a vida dele, sobre o médico, dando graça e sabedoria. Abençoando todos os pedidos de oração que chegou até aqui. Estão o teu irmão Gessé representando o teu filho e tantos outros que pedem as orações. Toma providência, Deus. Abençoa aqueles que estão em casa, com necessidade, doente, aflito pelas circunstâncias. Toma providência sobre todos estes, Senhor, e opera maravilha, abençoando cada lar, cada casa, cada família. Ó Pai, abençoando todo o teu povo,
Em nome de Jesus, amém e amém. Levante a mão comigo. A graça do Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus e a comunhão do Espírito Santo seja com todos hoje e sempre. Se Deus é por nós, amém. Deus guarde, lhe dê uma noite abençoada. Ele lhe dirige nesta noite dando um sono abençoado. Deus abençoe o irmão Benjamin, as bênçãos do Senhor sobre a sua vida. Amém.